Boa tarde para você de casa. O Tarde Demais está começando ao vivo nesta quarta-feira. Não é qualquer quarta-feira. É dia de decisão. De hoje não passa. Nós vamos conhecer o grande campeão ou a grande campeã do Stop do Tarde Demais. Só que para levar o troféu para casa, hoje o troféu sai de qualquer jeito. Esse finalista vai precisar lidar com letras difíceis e desafios mais difíceis ainda. Ai, dá pra pegar atenção no ar neste estúdio. Olha, gente, a regra da final é a mesma das outras rodadas. Serão duas letras e a soma das duas letras é que define a performance do finalista. Ganha quem fizer mais pontos. Ai, Flávio, mas se empatar? Pode empatar, claro. Eu acho difícil acontecer, só que já aconteceu duas vezes nessa temporada. Se empatar, nós temos dois envelopes. Um deles está escrito, eu venci o Stop. E no outro está escrito, segundo lugar. Então, se empatar, a gente vai resolver na sorte. E hoje, nós vamos abrir os trabalhos com ela, finalista. Ela empatou as duas vezes, né? As duas vezes ela empatou e as duas vezes ela conseguiu passar na sorte. Então, Beatriz Vitro, venha pra cá! Tudo bem? Tudo bem, Flávio. Tudo bem, pessoal. Uma finalista, gente. Eu estou do lado de uma finalista. É uma honra ter você aqui nessa grande final do Stop. Bia? Que alegria. Eu estou muito feliz também. Eu estava ansiosa para estar aqui, para esperar, para começar o programa. Coração ansioso. Nossa, demais. Mas vem cá. A gente estava conversando antes agora do programa. Durante esse período que a gente está aqui conversando por conta das rodadas e das classificações, você mudou de emprego. Mudei de emprego. Radicalmente? Radicalmente. Eu trabalhava com marketing, igual o Bruno que vai vir aqui também. Uhum. E aí eu comecei a fazer estágio agora na minha área, que eu faço engenharia mecânica. Uhum. Tô trabalhando na Make, Soluções Industriais. Ah, muito legal. Legal. Tô muito feliz. Muito bem. Ela tá nervosa. Ela tá até batendo no microfone. Calma. Calma, fazer uma massagem. Isto aqui. Tranquilo. Pra acalmar o coração, acalmar o corpo, acalmar isso. Tudo. Você tem algum palpite de que letras vão cair aqui hoje? Eu tava falando aqui, a gente tava conversando. Ah, eu acho que pode ser as letras do nome. Mas eu sou Bia e o Bruno é Bruno. Então eu acho que não. Não vai cair o B duas vezes. Não vai dar certo. Mas você falou que são letras difíceis, acho que H, I. Possivelmente, possivelmente. O que eu posso dizer, Bia, é que a sua trajetória até aqui foi incrível. E eu tenho certeza que hoje não vai ser diferente, não é? Isso aí. Tem muita gente torcendo pra você? Tem. A família? Todo mundo esperando e espero que estejam assistindo aí. Um beijo, mãe! Muito bem, gente. Então, a Bia chegou até aqui depois de dois empates e hoje, será que você vai empatar de novo? Não, espero que eu ganhe, né? Se empatar, vai pra sorte. É. Não, mas só, se for pra sorte, eu acho que vai também. É. Sorte vai. Confiante. É. Uma coisa vai que dar é... certo. Vai dar certo. Uma coisa que é importante. O outro competidor, o Bruno, claro, não está aqui. O Bruno está no isolamento. E no segundo bloco, quando o Bruno vier pra cá, você também vai ter que ir pro isolamento hoje, tá bom? Tá. Combinado? Combinado. Vamos lá, então? Vamos lá. Minha mão tá gelada ou tá quente? Tá gelada. A minha também. Eu imagino. Pode se posicionar, Bia, no seu lugar aí de competidora. Vamos lembrar o pessoal de casa e dar uma dica importante pra você, Bia. É sempre importante que você fale bem alto, tá? É sempre importante que você seja rápida, porque de 4 em 4 segundos o desafio muda. E uma coisa que é muito importante também pra te dizer... é que eu acho... Ah, não, pra você não, pro VAR. Ô, VAR, fica de olho aí hoje, hein? Que hoje o VAR é três vezes mais importante do que em dias normais. Perfeito. Olha daí. Aposto, assim que eu gosto, VAR. Assim que eu gosto. Bia, vamos começar? Vamos começar. Então vamos para a primeira letra para a Bia. Se concentra, a grande final do Stop do Tarde Demais está no ar. Você está preparado? Ai, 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 ai. O Stop do Tarde Demais vai começar. Você terá 1 minuto e 15 desafios. E a letra sorteada é... Letra! X! Boa sorte! Gente, letra X? O Stop começa em 5, X, Bia. X. 4, 3, 2, 1. Vamos lá. Jogo de xadrez. Xadrez, ótimo. Tipo de remédio?
esqueceu, não tem problema. Ritmo musical. Não, não, não. Autoridade policial. Xerife. Xerife, muito bom. Tem na cozinha, um X. Xícara, ótimo. Nossa. Necessidade fisiológica. Xixi. Ótimo. Peça do vestuário. Movimento do xadrez. Cheque, sei lá. Vamos ver se vai valer. Lanche. X-tudo. Que isso aí, delícia. Marca de celular. Xiaomi. Boa. Apresentadora de TV. Xuxa. Acho que não tem outra. Instrumento musical. Difícil. Cango. Cantor sertanejo. Esqueceu? Vende na padaria, né? Xepa. Xepa, que delícia. Série de TV. X-Men. Vamos ver se vai valer. O stop termina em 5, que você... Tipo de remédio. 4, 3, xarope. Xarope. Valeu, xarope. Claro, é um tipo de remédio. Ô, VAR. Antes da gente fazer a primeira contagem aqui, movimento do xadrez. Ela falou cheque. Só. Vale. Vale? Vai, tá bonzinho, hein? Tá. Depois você acerta suas contas com o VAR. Peça do vestuário você esqueceu. Ritmo musical você esqueceu. Instrumento musical. Não valeu, ela falou chamba. Alguma coisa assim. Então não valeu. E nem cantor sertanejo, você esqueceu do Chororó. E a série de TV, você também não falou. Vamos fazer a contagem. Flávio, oi. Tem um adendo. Pode dizer. Série de TV, a Bia falou. X-Men. X-Men, verdade. Vale. Vale? Puxa vida, esse daí... Também. Série de animação, de 1992. Foi essa que eu pensei, Flávio. Vai, tá ligadíssimo, adorei, VAR. Vamos fazer a contagem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11. Ou, Bia, 11 pontos na letra X. Bom, né? Você não veio pra brincar aqui não, hein? Você não veio pra brincar. Vamos pra segunda letra? Bora. Vamos, porque se agora foi X, o que você acha que pode vir agora? Vai ser Z. Pode ser. Vamos para a segunda letra. Foco, Bia. Eu acho que essa letra vai te surpreender. O stop do Tarde Demais é a final, gente. Está no ar. Você está preparado? O stop do Tarde Demais vai começar. Você terá 1 minuto e 15 desafios. E a letra sorteada é... Ai, meu Deus do céu. Boa sorte. Não sei se é mais difícil ou mais fácil. Ué, gente, letra A. Cinco, boa sorte. 4, 3, 2, 1. Pedra preciosa. Nossa. Esqueceu, não tem problema. Tempero. Ué. Produto de limpeza. Alvejante. Alvejante, muito bom. Time de futebol. Atlético Mineiro. Boa. Ator ou atriz? André Fernandes. Meu Deus, quem é esse? Fenômeno da natureza. Esqueceu. Deusa do amor. Atena. Piloto de Fórmula 1. Ayrton Senna. Boa. Raça de gato. Nossa, não sei. Esqueceu. Estado do Brasil. Amapá. Boa. Sabor de pizza. Amazonas. Oceano. Atlântico. Boa. Hortifruti. Abacaxi, claro. Profissão. Animador, boa. Minha mãe é... Um amor. Amor. Você esqueceu de tempero. Alfazema, sei lá. 5, 4, pedra preciosa. 3, gente, ator. 2, 1. Nossa. Fiquei perdida. Você vê como é que o pessoal fala, letra A, pode vir aqui. Ah, letra A. Não é tão fácil quanto parece a letra Nossa. A, né? Pegou de surpresa. Ator ou atriz, você falou André Fernandes. Isso. Existe esse ser humano? VAR? Não. Não. Oh, meu Deus. Não valeu. Então você não falou pedra preciosa, tempero, ator ou atriz, fenômeno da natureza, deusa do amor, você falou Atenas. É Atenas, VAR? Afrodite. Ah, que pena. Atenas é a deusa da sabedoria, que faltou pra ela aí um pouquinho. VAR tá aqui, que é isso? É o Léo Dias que tá no VAR? Sabor de pizza você esqueceu. Muito bem. 1, 2,
3, 4, 5, 6, 7, 8. Você foi melhor no X do que no pra A. Pra acabar, né? O que tá acontecendo? Eu não sei, gente. Mas tá certo. Ô, VAR, então na soma total, 11 mais 8, essa é fácil, 19 pontos. Confirma? Exatamente. Bia, você vai ficar com essa informação guardada. Você fez 19 pontos. Tá. O Bruno não vai saber disso. Mas perfeito. Você também não vai saber quantos pontos ele vai fazer. Tá bom. Combinado? Combinado. Tá então, certo. Tá certo? Certo. Então a gente vai pro intervalo. A Bia vai pro isolamento. O Bruno vem pro estúdio. E a gente volta pra saber quem é que vai ficar com o troféu. Até já. De volta com o nosso Tarde Demais. E eu tenho uma pergunta muito importante pra você hoje, hein? R$500 a mais na sua conta ajudaria você a ter um mês mais tranquilo? Pois é inacreditável, mas a Tecol está surpreendendo mais uma vez com a promoção Indique para Ganhar. Eu vou te explicar como é simples participar dessa promoção, é bem simples. Olha só, e preste bem atenção, porque para ganhar você não precisa ser cliente. Você conhece alguém que paga aluguel? Ou que sonha em ter a sua casa própria? Pois então, basta você entrar no site indiqueparaganhar.com.br. Você vai preencher o formulário com alguns dados seus e também do seu indicado. E se a pessoa que você indicou comprar uma casa ou um apartamento Tecol em Araçatuba ou Birigui, você recebe um Pix no valor de R$500. É isso mesmo, minha senhora. R$500 na sua conta se o seu indicado comprar um imóvel Tecol. E tem mais, hein? Você pode ganhar mais de uma vez. É isso aí. São R$500 por venda concretizada. Essa promoção é boa demais. Eu costumo dizer que é surreal. E as indicações podem ser feitas em setembro e outubro. Então não perca tempo e corra para o site. O regulamento completo você também encontra no site www.indiqueparaganhar.com.br. É bom demais. Tecol, há 28 anos construindo sonhos. Muito bem, agora a gente vai construir um vencedor, ou pelo menos um segundo lugar. O que será que vai acontecer com o Bruno, hein? Bruno, vem pra cá, meu filho, Bruno Pereira, finalista do Stop! Tudo bem? Tudo bem, Flávio. Você tá quentinho, você não tá nervoso. Tô nervoso. Não é possível? Tô nervoso, ó, tá gelada. É, a sua mão está suada e a minha está gelada. Tá gelada. Se vocês em casa estão assistindo duas pessoas nervosas com essa grande final. Como é que tá? Tudo certo? Você tudo estudou? Tudo certo. Não, não estudei. Não, veio, não. Veio na loucuragem. Veio na loucura. Veio na raça, vim com um sonho. Muito legal. Eu vou dizer uma coisa, já que a sua casa está sendo reformada, quem sabe você já arruma um espaço para pôr o troféu se você quiser. Já pensei, já tem um lugar definido. É isso? É isso. Vamos então começar? Vamos. Arrisca lá. Alguma letra? Eu acho que R, T, talvez um V, umas letras mais difíceis para o final, não, né? V é difícil demais. V é difícil demais. Pelo amor de Deus. Você acha que vai cair V no final? É muito difícil. Ô, pode ir para a marcação, por favor, que a gente vai saber o que vai acontecer. O pessoal de casa vamos já vai lá. Ter uma noção. O Bruno não viu o que aconteceu com a Bia. Pode ser, Bruno? Vamos lá. Lembra de falar preparado. Alto, lembra de ser rápido, porque de 4 em 4 segundos muda o desafio. Agora não tem mais jeito, não tem pra onde correr. Se concentra, Bruno. É você e o telão. A grande final do Stop do Tarde Demais está no ar. Você está preparado? Sim. Sim, o Stop do Tarde Demais vai começar. Meu Deus do céu. Você terá 1 minuto e 15 desafios. Aí, e aí, a letra, letra sorteada, Bruno, a letra. É... X! Boa sorte! O stop começa em 5. Não desconcentra, 4, não desconcentra. 3, vamos ver. 2, 1. X. Jogo de tabuleiro. Xadrez. Isso aí, ó. Faço tipo de remédio. Esqueceu. Não sei. Ritmo musical. Chanchada. Chanchada. Autoridade policial. Xerife. Xerife, boa. Tem na cozinha. Esqueceu. Necessidade fisiológica. Xixi. Xixi, boa. Peça do vestuário. Xale, não é. Xale, boa. Movimento do xadrez. Cheque mate, não. Cheque mate, muito bem. Lanche. X-salada. X-salada, isso aí. Marca de celular. Xiaomi, Xiaomi. Vale, claro. Apresentadora de TV. Xuxa. Aí, meu filho. Instrumento musical. Xerém. Xerém, cantor sertanejo. Com X, Chitãozinho Chororó, mas não. Chororó, vende na padaria.
X Salada. Série de TV. X-Men. X-Men? Qual faltou? Tipo de remédio. Tipo de remédio. 3. Tipo de remédio. 2. Xarope. Xarope nos 45 do segundo tempo, meus queridos. Meu Deus do céu. O que tá acontecendo? Ixi, uai, cadê o uai? Ritmo musical, você falou chanchada, VAR? Não. Acho que você queria falar chachado, né? Talvez. Não, poderia não sei nem ser. Se é com X, porque eu pensei em shot. É, também, shot. Tem na cozinha, você esqueceu da xícara. Xícara. Instrumento musical. Xilofone, não falou. Não. Vende na padaria. Você falou X tudo, assim como o lanche. Vale X salada. X salada. X salada. Aí que eu tô com fome. Ah, eu também vale. Vale X salada. Boa. Então você foi muito bem. Você só não falou ritmo musical, tem na cozinha e instrumento musical. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 12 pontos, Bruno. 12. Tá, não, agora, tá bem. Hã? Tá bem. Tá bem. Eu lembrei, eu... Bom... Vamos lá. Vamos para a segunda letra. Vamos para a segunda letra. É ela letra. Que vai definir. É a hora da decisão. É a finalíssima do Stop. O Tarde Demais, o nosso Stop, está no ar. Você está preparado? Sim. Ele está, o ele está. O Stop do Tarde Demais vai começar. Se caiu o X, gente. Você terá 11 e 15 desafios. E a letra sorteada a letra, é... Bruno, a letra... Letra A. Ah, é fácil. Boa sorte. Ah, é fácil. Acredito, assim que eu gosto. Começa em 5. Assim que eu gosto. Vai depender das perguntas. Vamos ver. 2. Vamos lá. 1. Pedra preciosa. Ametista. Ametista. Excelente. Tempero. Alho. Alho. Muito bom. Produto de limpeza. Água sanitária. Água sanitária. Uso muito. Time de futebol. América. América. Muito bom. Ator ou atriz? Ana Paula Arósio. Ana Paula Arósio. Fenômeno da natureza. Não tem problema. Deusa do amor. Ai, esqueci. Eu lembro. Piloto de Fórmula 1. Raça de gato. Meu Deus. Estado brasileiro. Amapá. Amapá, boa. Sabor de pizza. Gente, oceano. Atlântico. Atlântico, boa. Hortifruti. Alho. Sabor de pizza, alho poró. Alho, alho poró. Profissão. Profissão. Anestesista. Anestesista. Minha mãe é? Amorosa. Amorosa. Fenômeno da natureza, Bruno. Deusa do amor. Fenômeno do amor. Piloto de Fórmula 1. 2. Ayrton Senna. Boa! Stop pro Bruno. Stop. Rapaz... Vamos deu, ver. Deu um tremelão, deu um tremelão. Você falou sabor de pizza até depois, mas falou, muito bom. Vem pra cá, vem. Vamos pra lá. Cá, vem pra cá. Ó, na minha conta aqui, você só não falou, VAR, me ajuda aí. Fenômeno da natureza, esse é difícil, esqueceu, de avalanche. Avalanche. Deusa do amor, o VAR sabe quem é. VAR, quem que é a deusa do amor? Afrodite. Afrodite. Raça de gato, esqueceu do angorá. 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 Eu acho que é isso, o resto você falou tudo. Então, pedra preciosa, tempero, produto de limpeza, time de futebol, ator ou atriz de boa, Ana Paula Arósio. Muito bom. Ela é linda, né? Maravilhosa. Pena que não faz mais novela, né? Piloto de Fórmula 1, estado brasileiro, sabor de pizza, oceano, hortifruti, professor e minha sogra é. Ou seja, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 pontos. 12 pontos. O VAR confirmou aqui no meu ouvido. Então, a gente tem na primeira letra, você fez 12 também. É manteve, isso. Manteve. 12 com 12. Ou seja, você fez 24 pontos no total. Você não sabe quantos pontos a Bia fez? Traz a Bia, gente! Tira a Bia do isolamento. A gente já sabe quem ganhou. A gente já sabe. Eles não sabem. Ô, Flávio, a letra A, eu acho uma letra bem fácil. Mas a categoria, às vezes, a pergunta, né? Uhum. Dificulta aí. E... É. Não. Mas isso aí foi bem. O xícara eu não estou me perdoando, porque eu pensei, você acredita? Por que você não falou xícara? Não falei, exatamente. Às vezes por causa da xícara que o negócio pegou, meu filho. Você acredita que eu pensei, mas enfim. A Bia tá entrando no estúdio. Bia, pode vir direto pra cá, pode vir. Ai, meu Deus. Tá nervosa, Bia? Eu tô nervosa. Tá nervosa. Todo mundo em casa já sabe quem ganhou, quem é o campeão ou a campeã do Stop. Eu posso garantir uma coisa pra vocês. Não empatou. Ah, não empatou. Menos mal. Não empatou. Então agora foca nos dois. Pode esquecer aqui no cantinho. Eu quero ver a cara dos dois. Vixe. Quem venceu a primeira temporada do Stop do Tarde Demais?
foi... Bruno! Uhul! 24 pontos pro Bruno, 19 pra Bia! Tá reformando a casa, vai colocar o troféu num novo móvel, vai ficar bonito. Sim, eu já tô pensando numa prateleira, eu tenho alguns troféus de corrida e aí eu já... Ele coleciona troféu e medalha, gente. Mais um troféu. Bia, obrigado por participar. Obrigada, Fábio. Você é maravilhosa. Boa sorte na sua nova profissão, na sua nova, na sua área, na verdade. Que dê tudo certo pra você, tá bom? Bruno, campeão. Muito obrigado. Obrigado, querido. Quando a nova temporada começar, você vai poder ser o consultor do Stock. Combinado. Gente, parabéns. Tá demais, tá terminando. Mas amanhã a gente se vê ao vivo. Tem Jogo da Memória com uma pessoa que faz parte da história do SBT. Tchau, pessoal. Tchau, muito tchau. Muito bom. Gente, bom.